família, beleza? Vídeo novo, vlog novo começando para vocês. Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Família Sem Destino. Aqui compartilhamos com vocês o nosso vlog diário a bordo de uma Kombinha 1982. Para quem acompanhou os nossos vlogs, viu aí, estamos no sítio do Guto. E o vlog já começa para vocês aqui de cima da cidade de Cristina. Olha que entardecer maravilhoso. Viemos fazer o que aqui de cima? Ver o Guto voar. Ver o Guto pegar os ares. Ele foi bater um papo lá em cima, ele falou. Foi conversar com Deus. Falei pra ele agradecer lá por... Tomamos um cafezinho maravilhoso. E aí, Lori, salve. Bom. Tudo certinho? Tudo certo. Que entardecer maravilhoso. Foi bom, né? Foi lindo, né? Incrível, incrível. Quem viu, tá no vídeo de trás, também tá lá no canal lá do Aventuras de Guto. É isso aí? Bora, então? Bora resgatar o cara, porque ele desceu. A gente não sabe se ele desceu pro sítio. Tá perdido. Ele desceu na crise. Vamos descobrir onde ele foi. A gente vai resgatar ele aqui, galera. Nós ficamos aqui pro resgate. Simbora então, mais um vlogzão começando pra vocês. Já deixa seu like. Quem não é inscrito no canal do Aventuras de Guto, corre lá, fala, ó, vim pelo Família Sem Destino também. Se inscreva no canal dele lá, tem muita aventura, muita coisa bacana. Estamos passando alguns dias junto aí com eles aí, tá sendo sensacional, né, meu amor? Top. É isso aí, Zezô. Dá um salve, você não deu um salve. Salve. Tudo certinho? Então, vambora resgatar seu pai, que ele tá perdido e tá baixo aí. Resgatar meu pai, por causa que ele tá perdido no sítio dele. E quem vai na pilota de fuga aqui atrás resgatar o marido? É, vocês têm seguro de vida aí? Ixi, Maria. Vixe, nossa. Amor, você pagou, né, o seguro esse mês, né, amor? Tá, pelo tá, amor tá, de tá, Jesus. Porque agora é só descida, gente. É só descida. Agora é só seguro na mão de Deus e vai, né? E o carro tá sem freio, tô brincando. Simbora então descer, vamos resgatar ele ali embaixo, buscar ele, desceu, fez um voo muito lindo aí, tá no vídeo de trás aí, um takezinho que nós fizemos. E gente, que sensacional, que cidade maravilhosa, Cristina, cara, eu não imaginava que era tão bonita a cidade assim. E nós tivemos o privilégio aí de subir aqui onde o Guto salta e tomar um café maravilhoso da tarde ali, um piquenique, é isso? Foi show. Piquenique. Nossa, que incrível, né gente? Então simbora, bora lá buscar ele lá, resgatar ele, nós já mostra pra vocês. A gente fala que aqui em Cristina tem ladeira, meu povo. Oh, oh, oh. A gente não brinca, não. Olha isso aqui. Rapaz do céu. É ladeira. Ó, oh, Loren, quem não tem as manhas não entra, não. Não, eu não sei fazer rampa, viu? Porque ele sai da frente, ó. Oh. Vai buzinando pro cara sair. Vai, sai da frente, olha que eu posso parar. Ô, oh, mesmo. Ah? Imagina eu dirigindo a manha nessas rampas. Aqui tem que dizer assim, sai da frente, sai, eu não consigo. Olha que tandinha bonitinha aqui, galera, olha. Que legal. E as ruínas são bem estreitinhas aqui na cidade, ó. Bem estreitinha. A outra, né? Agora você pega uma subindo, a outra descendo. Oh, meu Deus do céu. Olha o que é a ladeira aqui, gente, ó. Olha essa ladeira aqui, ó. E aqui é a casa da mãe do Guto. Bom, família, depois do resgate do Luiz Augusto, nem filmou meu resgate, né? Todo mundo tomado banho. Claro, depois. Nem filmamos o resgate. Eu tava editando o vídeo, galera. Acabei esquecendo. Ô, Guto, mas fala rapidinho pra galera aí a sensação de você. Ah, indescritível, cara. Contato com a natureza, com Deus, é maravilhoso. Você curte mais, tem paz lá. Tá aí um takezinho dele aí voando, gente. Ah, isso aí tá no outro vídeo também. Tá no vídeo do Luiz Augusto lá. Corre lá, Aventuras de Guto. E a dona Sueli hoje fez uma janta especial, né, dona Sueli? É. Nossa, que coisa maravilhosa. O que tem de bom pra nós hoje? Ah, eu fiz uma feijoada. Será que é a melhor que a do Guto? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Ah! Ó, apertou aqui agora, porque quando nós estávamos junto, a canjiquinha do Guto e a feijoada dele. Aprendi com ela. Então tem que ser melhor que a sua, então, Guto. Então bora jantar, gente, bora comer? Bora comer uma feijoadinha aqui, porque tá todo mundo aqui com hambre. Thank you.
Bom, família, depois dessa jantinha maravilhosa aí, feita pela dona Sueli, que tava muito boa essa feijoadinha. Curtiu, meu amor? Uma delícia. Bom demais, né? Uhum. Meu Deus do céu, hoje o dia foi incrível. O Zozô aproveitou hoje aí pra aprender a lavar a curral, recolher os cocô da lhama. Exatamente, limpei o sítio, fiz um monte de coisa hoje, trabalho. Ai. E agora eu tô virando já o quê, pai? O que que tá virando? Sitiante. Ué? Tá virando sitiante com outra roupa, amor. Mas tá esquecendo que é sitiante, é cowboy. É, cowboy. É cowboy, né? Sitiante. Cowboy. Cowboy, quer virar cowboy agora? Virar cowboy, virar fazendeiro. Dona isso, eu mereço. Dona Jéssica tem que comprar uma bota pra ele agora. O que, que ele quer? Uma bota? Um chapéu? Uma calça jeans. Vê se eu posso. O cara de combeiro tá querendo virar fazendeiro. Bom, amanhã eu quero ver se você toma o leite da teta da vaca. Mas é lógico, o fazendeiro tem que fazer o quê? Tomar leite da teta da vaca. Você não tomou ainda não, eu tomei já. Tomou já? Amanhã eu vou tomar. Então. Cedinho acordar, 6 horas, pra colher os cocô da vaca. Isso aí. E é isso aí. Fechou. Então, amanhã a gente volta com vocês. A dona Jéssica tá respondendo aqui o pessoal da nossa ação aí também. Você que não participou da nossa ação, para você que é novo também no nosso canal, quiser participar, nos fortalecer, você concorre a R$20 mil ou uma viagem internacional para a Argentina. Você pode escolher Bariloche, Buenos Aires, Ushuaia e El Calafate. Para duas pessoas essa viagem internacional, com passagens aéreas, tudo certinho, tá bom? Ou você pode escolher o valor em dinheiro, R$20 mil. E ainda você concorre mais prêmios extra. Mais um iPhone 13 do Família Sem Destino e mais uma barraca, que amanhã a gente vai mostrar para vocês essa barraca, né, amor? Vamos montar amanhã, né? Amanhã, como a gente tá, tem um gramadinho aqui do Guto aqui, amanhã a gente vai montar essa barraca ali para vocês verem essa barraca Family, uma barraca para 5 pessoas que a gente usou para acampar lá no Ushuaia, no fim do mundo. Muito top essa barraca, né, meu amor? Então você tá concorrendo a todos esses prêmios aí. Então participa, chama nesse contato aqui do WhatsApp, fala direto com a Jéssica, ela vai te responder aqui, você já pega seu número e vai estar concorrendo. Assim que nós finalizarmos, o sorteio será ao vivo aqui no nosso canal. Isso aí. Isso aí? Sim. Até amanhã, Zozô. Até amanhã. Bora descansar, amanhã tem mais dia do sítio. Exatamente. Tá curtindo esse dia no sítio? Tô curtindo. Bom demais, né, amor? Muito bom. Até amanhã, família. Tchau, tchau. Bom dia, meu companheiro. Bom dia pra você. Tudo certinho? Dormiu bem? Hã? Bom dia, família. Amanhecendo mais um lindo dia por aqui, graças a Deus. Mais um dia incrível. Noite maravilhosa, tranquilo. Poxa, é uma paz dormir aqui. Meu Deus do céu. Olha aqui, ontem esqueci de fechar a janela da Kombi. Esqueci de fechar a janela da Kombi, galera. A pessoa entra uma galinha aqui dentro, botar ovo. Fechar a janela ali. Então, mais um dia amanhecendo por aqui. Graças a Deus. Bora pegar no batente aqui. Dar uma força aí pro nosso amigo Guto. O rapaz que ajudava ele aqui saiu, né? Aí tá ele sozinho na pegada aí. E os outros amigos dele que vêm aí também. Pra dar uma força. Então bora mais um diazão. Começando por aqui, mostrar mais um pouquinho pra vocês do nosso dia de hoje aí. Vamos ver o que vai aprontar. Ele quer fazer algumas coisas aí. A gente vai registrando aqui também pra vocês aí. O nosso dia. E esses dias que nós estamos por aqui no sítio dele aí. Simbora. Bom dia, meu companheiro. Como é que você tá? Dormiu tranquilo? Dormiu bem? Eu dormi sim, Zé. Tô tranquilo aqui. Tá brabo comigo hoje não, né? Hã? Tá brabo comigo hoje não? Então tá bom. Vambora, o espirozão já tá todo alinhado ali, ó. Aí, espiro. Bom dia, peru. Bom dia, ó. Como é que eles se armam bonito? Isso aí é pra você mostrar ali pra dona perua. Ai, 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 ai. Oi, Frida. Bom dia, Frida. Tudo bem? Hã? Como é que você tá, dona Frida? Tudo certinho? E o seu namorado aí? Saiu um pouquinho? Vem, Frida, vem. Vou varrer aí seu curral. Pode sair pra fora, vem com seu namorado, vem. E a porta aqui pras galinhas já sair um pouco, ó. Botar elas pra fora, as angolas. Será que tem ovo aqui dentro aqui? Tem ovo não, né? Ah,
tem dois ali, ó. Mas acho que é pra elas botarem. Bom dia, bom dia. O que foi? Sai daí, Thor. Pode jogar por cima aí. Joga um pouquinho lá, pá. Queijo lá. Ah, aqui no fundo também? É, joga um pouquinho. Pode jogar lá também não? Pode jogar. Se tiver aberto lá, eles entram ali. Fechado. Já deu a mamadinha? É? Aonde você mamou? Hã? Aonde você mamou? Bom, leitinho tirado agora, galera. Bora tratar desse danado aqui, ó. O bicho quer mamar até quando não pode mais. Essa garrafa dá o quê, Bill? 2 litros. 2 litros. Só que eu já tô diminuindo, porque ele já tá comendo, né? Olha aí, chega a saliva. Ó, se joga. Bebezão. Oi, aí escuta o barulhinho, gente, ó. Ah, meninão, chega assim torta pra mamar, olha. Tava com fome, Bill. Tava com fome. E se não segurar a mamadeira, ele arranca da tua mão, né, viu? Olha, o bicho tem uma força lascada. Agora é o outro aqui, família, ó. Ai, ai, ai. E dá-lhe mamar pra esses pequenos aí. Olha, chega a vir o zóio mamando. Puxa, meu filho, puxa. Ó, o barulhinho. É engraçadinho, né, rapaz? Oh, meu Deus do céu, as criações de Deus é perfeita, né? É bonito demais de ver. Comidinha chegando aqui pra dona Carminha, seu Tufão. E aí, seu Tufão, como é que você tá, meu amigo? Bom dia. Tudo na paz aí? Dormiu tranquilo? Hã? Tô achando que tá precisando botar um aparelho nesses dentes aí. Tá meio pra frente, parece, seu Tufão? O que acontece? É, meu filho, fala que você... Mas se eu tivesse um sorriso cromado desse, você ia ficar chapado, tá? Cromadão, sorri pra pessoa, a pessoa precisa que é dente prata. Dona Carminha tá doendo, sei lá, ó. Só fritando eu ali. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Bora botar a comidinha pra vocês aí. Vamos lá. Vem. Vem. Vem, dona Carminha. Vem aqui, ó. Ó. Não. Não. Vem. Aqui, ó. Vem. Já tinha um pouco já. Prontinho, dona Carminha. Olha lá, seu Tufão. Bom apetite. Bom café da manhã pra você, tá bom? A Lhama também é engraçadinha, né? Às vezes fica zaiando a gente, ó. Animalzinho bonitinho. Esterco aqui dos cavalinhos, né, das lhamas.
Tá dando aqui mais um carrinho de novo, galera, ó. Todo dia, cocôzinho fresco aqui, ó, deles. E dá um carrinho e meio, mais ou menos, todo dia, esses animalzinhos. Pensa, trabalheira que dá. Bora recolher esses aqui, ó. A gente ia limpar esses dias aqui, ó. Eu e o Guto limpamos tudinho aqui, ó. Ficou nada aqui. Olha como é que já tá aqui, tá vendo, ó? Cheio. Bora recolher isso aqui, levar pra lá, que eu acho que talvez o Guto vai fazer a hortinha dele lá. Vamos ver o que vai dar pra aprontar hoje. Eu tenho que ir no centro da cidade, acabou o gás nosso, como a gente comentou num dos nossos vlogs atrás aí. E a gente vai ter que fazer uma adaptação aí, ver se nós conseguimos arrancar, né? Passar do P13 pro nosso P10, porque o nosso casco, né, nosso botijão é da Argentina. A gente trocou ele lá, porque não conseguia ficar enchendo do Brasil, então nós trocou ele lá e desfez do nosso casco. E agora eu preciso, acabou o nosso gás aqui, né, pra tomar banho, pra esquentar, fazer o café, fazer as coisas. Então eu preciso atrás de um gás pra ver se a gente consegue passar do gás P13 pro P10, que é o da Argentina. Se não der, aí a gente vai ter que comprar um novo P3 aqui do Brasil, que deve estar uma fortuna, né? Mas faz parte, depois nós vamos dar um pulinho lá no centro pra nós resolver essa bronca de hoje também. Então, bora terminar de recolher isso aqui. Alguns momentos depois... Tô aqui limpando aqui o esterco. Aí ela vem aqui do ladinho, não. Fica encarando, olhando, para aqui do lado, fica olhando. Fala, o que será que esse rapaz aí tá fazendo, né? Aí, ó. O que ele tá mexendo aqui nesse negócio aqui, meu, aqui? Hã? O que ele tá mexendo, rapaz? É muito mansinha, muito boazinha, né? O que ele tá mexendo aqui? Não, sem morder não. Fica aqui olhando eu aqui, catando o esterco dela. É, ficou olhando catar seu esterco, né? É isso mesmo, Misael. Tem que limpar aí toda a minha sujeira todo dia, rapaz. Tem que limpar aí. Né? Pegar uma escova ali, dar uma escovada, não sei. O pelo dela tá bonito, ó. Brilhoso. Pegar uma escova lá, dar um trato, não sei. Vou ver se não vai dar e lavar vocês, né? Dar um banho de vocês. O que você acha? Tomar um banho. Esperar o sol esquentar. Tomar um banhozão bonitão. Hã? É isso? É isso? Hã? Bora, deixa eu terminar de catar isso aqui, gente, ó. Já deu um carrinho cheio. E não para. Né, bonitona? Tô comprando essa... Essa fiapada aqui. Vocês não comem, né? Como é que é o nome desse negócio aí que nós colheu ontem? Capim napié. Mapié? Napié. Napié. Ó, o Bill triturou mais um pouquinho agora na parte da manhã aí, ó. Aí joga mais um pouco pra eles agora na parte da manhã. Agora que vem aí com o saco de comida aqui. Já apanhou ração, né, Bill? Aham. Uhum. Agora isso aí. Quando vem com o saco aqui, ele já vem tudo pertinho, ó. Sabe que vai comer, ó. Come, minha filha, come. Pode comer aí. Deixa eu sair daqui. Só não vai comer. Aí. Dali. Aquela ali, ela é mais arisca, ó. Essa aqui, ela não deixa chegar muito perto, não. Essas duas aqui, a gente... Os ozons botando isso aqui já, ó. Depois nós filmamos pra vocês aí. O Guto põe uma coisa nele aqui e o Zozão andou. Agora aquela ali é mais arisca. Ela fica mais no cantinho dela. Chega muito perto, não. É isso aí. E o sol já tá dando o ar das graças. Olha que dia lindo. Aqui, familiar, hoje vamos fazer uma pintura, né, Zozô? Exatamente. E o Zozô vamos chamar na pintura aqui hoje, pintar de branquinho e continuar a faixinha aqui do laranjinha aqui, ó. O Bill já terminou esse lado aqui, então a gente já pode pintar. O Zozô passando a vassoura para tirar um pouquinho dessa areia, que fica uma areinha, né, depois que faz o reboco, ó. Tá vendo? E aí, vamos preparar a tinta nossa aqui já e começar. Já botei uma calça do Guto aqui agora, porque começa a melar com tinta, né? Tinta não sai nem a pau, tem que ser calça velha. Uma camiseta aqui. Bora que hoje a pegada
É esse paredão aí. Trabalhando aqui, chega uma tal pessoa. É a Mali, Jejão. Eu vim ajudar vocês a pintar aqui. Vem ajudar? Acho que ela não tá conformada sobre isso. Bora, Mali, pintar? Bora pintar? Aqui, ó, o pincel dela aqui, ó. Pega o pincel. Aí ela tá pegando. Bom, passamos a primeira demão aqui na parede, só que o Guto só tinha um fundinho de tinta aqui, ó, bem fininho, e um restinho nesse baldinho já. Agora esperando escorrer o restinho ali, ó, pra ver se nós conseguimos. Ele vai pedir outra lata aí, pra gente conseguir fazer pra mim essa parede, né, Zozó? Zozó fez os recortes pra mim na parte de baixo, eu fiz ali na parte de cima porque ficou alto pra ele, e é isso aí, tá ficando show, ó. Vendo aqui, ó, que já tá a primeira demão, já dá pra ver, né, ó, com a diferença com a frente aqui, ó. Apesar que ficou bem clarinho. Primeiro demão ficou bem clarinho, tinha mais parte de água. Mas já deu, ó. Agora nós vem com a segunda demão. E depois faz mais um outro recorte mais forte nas bordas ali também. Isso aí. Bora dali, meu povo. Bora dali. Vamos meter marcha nesse trem aqui. Tanto que eu gosto, me desmancho quando encosto em você. Um pause aqui na pintura rapidinho. Dona Jéssica aqui tá lavando a roupa. E aí fazer mais um varalzinho, né, meu amor? Não, aquele varal só. Um pouquinho espaço. É pequenininho? Onde nós vamos lá fazer um varalzinho aqui? Vou fazer um varalzinho pra cá, ó. Né? Ou aqui ali, ó. Onde? No sol aí, né, pra aproveitar. Pode ser? Eu faço dessa árvore pra lá. Tem uma cordinha ali? Nós temos uma cordinha aqui já, que a gente carrega. E nós temos um varalzinho pequenininho também. Só que o varalzinho... Então, o varalzinho até seria legal, mas eu vou ter que tirar a malha. A gente deixou ela em cima de uns tacos aqui pra poder nivelar. Aí eu tenho que tirar pra pegar, ficar aqui no bagageiro. Vou pegar a cordinha mesmo, amarra a cordinha. Tem um monte de árvore ali. Mas amarra a cordinha ali. Tem que pôr... Essa aí, subir correndo ali. A água de novo, acabou. Acabou a água? Bora. Bora fazer uma cordinha aqui. Vamos ver como é que vai ficar essa cordinha aqui do varalzinho de roupa. Aproveitar, nós estávamos com algumas roupas. Ela já tá adiantando também... Tendo algumas roupas na nossa limpa, já que eu sujei uma calça já, a minha, tá bem suja a calça jeans, tô por baixo aqui. Aí o Guto me emprestou essa outra pra poder pintar, porque senão também, mera tinta, né? Tem que ser roupa velha, senão não dá certo não, deixa eu amarrar aqui. Bom, finalizei aí com o que deu da tinta, né? Aqui embaixo a gente passou bem fraquinho, só uma demão só mesmo, porque a gente vai seguir com a cor laranja, né? Que é a bordinha ali, ó, laranja, tá vendo? Então essa parte de baixo da janela aí a gente fez bem fraquinho, só a primeira demão. Em cima deu pra ficar filé já, ó. O restinho de tinta que tinha aí deu pra fazer tudo esse ladinho aqui certinho. Aí, ó, ficou bonito. Estranho, aí. Porque acho que tirava bem pouquinho. E deu, né? E deu. É, rendeu. Mas é que eu passei a primeira demão com bem ralinho, com bastante água. Só pra tampar os poros ali da massa, né? Do reboco. E aí... Aí nós vimos com a segunda parte. Aí já ficou mais forte. Ela já pega melhor, ó, tá vendo? Uma diferença. Agora já dá pra ver mais diferença. O sol tá secando mais a tinta, tava meio molhado aqui lá, ó. Agora já dá pra ver a diferença. Aí o Guto vai pedir outra tinta, depois nós finalizamos essa parte daqui. Mas a laranja tem um restinho, daí eu vou finalizar também.
já fazer o laranja aqui do pezinho. Depois do almoço. Aí fiz aqui também a caixa também, sobrou um restinho de tinta. Retoquei ali o em volta da caixa. Mas faltou mais um lado também, ó. Só deu pra fazer esse e esses três lados. Parte de trás aqui também faltou. Tava no finalzinho, só o que sobrou mesmo. Isso aí? Exatamente. Chique, show? Chique. Fecha a porteira pra nós ali. Vamos subir, bora almoçar agora. Depois nós voltamos fazendo essa parte da parte de baixo ali, na parte da tarde aí. Bora, meu povo. Após o almoço, bora pegar no batente de novo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Fizemos a marcação aqui agora. E a gente vai vir agora com o laranja. Tiramos o nível, né? Tá aqui, ó. Pegamos o nível ali daquele laranjinha. Puxamos pra cá. E agora vamos pintar. Só tá faltando uma crepe. O Guto não tem crepe. Daí a gente passava uma fita crepe aqui pra não borrar tanto, né? Vou tentar fazer o mais cuidado possível aqui. Aí depois eu vou arrumar uma crepezinha, passar crepe e dar uma pinceladinha pra ficar bem alinhadinho. Mas é isso aí. A tinta já tá pronta aqui. Bora dali. Bom, Zozô vai provar agora à tarde o leitinho quente da vaca. Direto da vaca, Zozô? Nossa senhora. Leite puro, quentinho, Zozô. Bora, dali. Faz o bigodinho, Zozô. Rapaz. Eu gosto. É bom, hein? É bom, Zozô? Olha, rapaz. É o que tava tá faltando. Tá quente, né? Estranho. Sai quente. Sai fervido. Só põe o Nescau agora. Quer põe o Nescauzinho? Você viu que ela é a vaquinha do Nescau, né? É, a vaquinha do Nescau. É isso aí. Então, as pessoas já tomou leite. Você vai tomar também o leite? Não. Não tem coragem, não? Agora é a dona Jéssica que vai dar o mamar aqui. O soberano. Tô louco. Que desespero, tá? Da mulher dele. Pega um, escapa o outro. Que desespero, tá? Da namorada, você viu? Vamos, grito. Vamos, e aí, Francesco? Francesco fica doido atrás da... E a Frida faz da Frida. Na Frida do outro. Olha lá. Agora vai pegar a outra. Ela tá dando um baile no circo. Não, mas... Pega ela, Jéssica. Pega ela desse lado, Jéssica. Ela já foi. Ela já gordinha. Ela já sabe. É. Tô indo, Francesco. Tô indo. Não tem teta não, rapaz. Vai, Jéssica. Segura lá você. Segura firme, tá, amor? Dá o bicão e segura firme. Levanta a mão. Pega pra cima aí. Agora segura ela. Ele vai encostar no céu. Não tem perigo, não. Segura, só segurar. Só protege seu pé. Tá. Oh, meu Deus do céu, tio. Ó o barulhinho, ó o barulhinho. Nossa, que delícia. Boa? Faz tanto tempo que eu ando a mamar pra um bezerro. Ai, meu Deus do céu. Segura, que o bicho se mexe aí, ó. Ai, que delícia. E ó o rabinho escotando. Esquieta, esquieta. Por que ela quer encostar a bunda de mim? Ele se entorta todinho aqui. Nossa senhora, Jesus. Chega até babar. Cuidado que dá uma puxada forte no bico. Nossa, aí. Nossa, amor. É forte, né? X! Isso tá um bezerrinho ainda, imagina, que é grande. Tudo isso é fome, sim. Ô, pai, deixa eu colocar o dedo. Ele achou que era mamar. Colocou o dedo no dele? Deus, é dele? Segura, mãe. Segura firme. Ah, agora você tem que tirar um pouquinho, acho que tá afundou, não tá não? Mas se eu tirar, ela vai matar eu. Não afundou não, pode segurar, não afundou não. Vou falar com a outra, Maria. Ui! Ó, fechou a Jéssica ali na parede. Espremeu a Jéssica na parede e dali. Acabou, amor, acabou. Sabe que ela acha que eu sou a mãe dela? Não. É ele, né? Ele. Eu sou sua mãe não, viu, rapaz? Soberano. Acabou, ponto. Aí, ó, fechou. Pô, mas agora já acabou, já deu aqui. Prensou a Jéssica na parede. Eu sai daqui agora. Pode tirar fora dele, tira fora, puxa, tira. Tira fora, pode tirar, puxa. Vai.
Aê, chega, tira dele. Vem, sai daí, rapaz, sai. Já deu, já mamou, já. Chega. Rapaz, tu gosta de mamar, hein? Tá doido? Ah, tu gosta de mamar, cara? Que isso? Bom, família, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mais um dia nosso na roça, no sítio. Se inscreva, curte, compartilha com um amigo, comente. E é nóis, tamo junto. Lembrando vocês da nossa ação, tá bom? Tá aqui o número aqui, ó. Quiser participar, concorrer a uma viagem internacional, ou 20 mil, mais um iPhone, mais uma barraca, tá bom? Participe, chama nós no WhatsApp. Tamo junto, até o próximo vídeo, porque é o nosso lar... em todo lugar. Valeu, bora tomar banho que eu tô só o pó da gaita. Tchau, tchau.